Olá. Boa noite, gente, tudo bem? Boa noite. Ó, gente, obrigado pela presença. Só reforçando uma coisa que o Rodrigo falou, que é muito importante, cara, o Android Meetup é de vocês, assim, tipo, eu tô palestrando aqui, mas eu não deveria, porque a ideia é a gente estar sempre com pessoas novas palestrando e, assim, organizador palestrando é tipo, mano, sei lá, é tipo curtir o próprio post, sabe? É tipo postar e dar like, assim, é estranho. Então, seu Wi-Fi, mano. Então, assim, é legal, mas o mais legal ainda é ver gente nova falando, ver conteúdos novos, visões diferentes de cada um, cases também de empresas. Tem Petlove, tem Truckpad, tem bastante empresa aqui, tipo Mercado Pago, inclusive Mercado Livre tem um escritório da hora, né? Queria fazer meetup lá, hein? Ó, cadê? Vou falar um pouco hoje sobre as novidades de Jetpack. Até um ponto que eu falei com o Rodrigo, assim, gente, novidades, novidades mesmo, assim, desse ano, tá? Então, assim, View Model, não. Navigation, não. Novidade, novidade, assim, coisa que tá entrando no Jetpack, assim, esse ano, tá em experimental, tá pra entrar no ano que vem, tá? Coisas bem mais novas mesmo, literalmente. Eu dei salve no Dev Camp, então peço desculpas, tá? Pelo título Bom Dia, nada a ver. Quem nunca ouviu falar de mim aí? Nunca ouviu falar. Pra quem não me conhece, eu sou o Valmir Carvalho. Eu trabalho com Android tem quase 10 anos já, desde 2011. Eu faço parte de um programa de experts no Google, chamado Google Developer Experts, que tem no mundo inteiro, e tem experts de Chrome, de Angular, de Go, Flutter, inclusive, Kotlin. Eu só sou de Android mesmo, mas tem uma galera que é tipo assim: conheço gente que é GDE de Identity, de Flutter, de Kotlin, de Android, sabe? Você pode ser, tem vários títulos. Quem quiser saber mais sobre o programa, basicamente a gente é tipo o MVP do Google, né? Então a gente tem esse cuidado de levar a tecnologia de forma reconhecida. O Google apoia a gente com brinde, com apoio de travel support. Então, assim, a gente tem essa meio que missão de apoiar o Google no desenvolvimento. Então, assim, como eu amo Android, eu falo de Android, é uma coisa natural pra mim, é mais do que a rotina, né? Também organizo o GDG com o Rodrigo e com a galera. Então, assim, quem quiser se envolver com o GDG, não só, tipo assim, ah, quero virar organizador, então, assim, ser o voluntário, ou então falar num outro evento, assim, qualquer coisa que queira se envolver com o GDG, pode falar com a gente tá super aberto, precisando muito de gente falando, palestrando, realmente faz falta, de visões diferentes, a mais mulheres, minorias, diversidade, tá muito. Essa sala aqui é um reflexo, né? Tipo, tem duas mulheres, então, assim, precisamos de mais diversidade também na organização, nos talks. Levar para a empresa também, né? Não, quero trazer o meetup aqui pra cá. Cara, fala com a gente, nem que seja uma sala com 30 lugares, já é massa, sabe? Tipo, vale a pena. Isso aqui também passa. Também organiza o Android DevBR. Quem é que tá lá no Android DevBR aqui? Como assim? Como assim? Que absurdo. O Android DevBR é um Slack que eu criei com a galera. A gente é um Slack, a maior comunidade brasileira de Android no Slack. Somos hoje 6 mil membros. É bem grande. Não para. E não para de crescer. A gente tem Medium com artigos da comunidade. A gente tem podcast, que peço desculpas, estava um pouco parado, mas a gente está com dois episódios para lançar. A gente tem repositório de vagas. A gente tem canal para quem quer morar fora. A gente tem canal sobre Flutter. A gente tem canal sobre tudo. E o Flutter, né? Também organizo o Kotlin Meetup São Paulo. Enfim, bem-vindo. Também organizo. Cuidado! Também organizo o Kotlin Meetup São Paulo. É porque, cara, ele quase. Quem quiser saber sobre Kotlin também, temos um grupo chamado Kotlin Meetup São Paulo. Somos hoje quase 2 mil membros. Bem massa. Vai ter um meetup dia 9 lá no Loft, inclusive, sobre Functional Programming e Scope Function. Também sou mentor do Launchpad da ACE também, são iniciativas do Google de mentorias para startups. Então, se você quer uma mentoria aí, pode falar comigo que a gente mentora. Trabalhei em algumas empresas dessa ACE, você deve conhecer algumas delas. Minha última foi a Log, que eu fiquei um tempinho. Mas a 99 fiquei quase 2 anos, a Cielo também fiquei uns 7 meses, que eu mudei pra cá. CIT fiquei uns 7 meses, até o Teobano quase 2 anos. Trabalhei em outros projetos no Globo Esporte e tal. E é isso. Eu fiz uma empresa esse ano, chamada Kusudama, que basicamente é um estúdio e é voltado pra construção de aplicativos meus e tal. Ainda tô construindo algumas coisas minhas, mas aconteceu um negócio engraçado, que eu tava na consultoria, e aí o cliente gostou muito do meu trabalho e me chamou pra trabalhar lá. Então hoje eu sou tech lead lá na Dual. A gente tem. A gente tem dois projetos legais lá de mobile, que é um app chamado Meu ID, quem quiser baixar. Basicamente é uma carteira de identidade digital. Você pode acessar prédio, serviços, estabelecimentos. E também temos SDK que a gente disponibiliza para os clientes. Bem interessante. Bom, Jetpack. Quem é que usa Jetpack aí em produção? Só para saber. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tá, metade? Metade.
Da hora, da hora. Pergunta é essa, né? Então, assim, o mais legal do Jetpack é que, pra quem nunca usou ou não conhece o Jetpack, Jetpack é um conjunto de ferramentas, né, criados pelo Google, ferramentas, APIs, bibliotecas, com o objetivo de facilitar, de acelerar o desenvolvimento Android. O que isso quer dizer? Quer dizer que eu não preciso mais fazer uma lib, ou então usar uma lib de terceiro para fazer agendamento de tarefa, de task. Ah, eu quero fazer várias extensões bem legais de Kotlin lá, que sejam functions para Fragment, para Activity, para View, não sei o que, não sei o que. Não precisa. Ah, eu quero usar, por exemplo, questões relacionadas a paginação de texto, essas coisas. Enfim, é um conjunto de bibliotecas que facilita o desenvolvimento do dia a dia, assim, coisas bem mundanas e comuns, né? Só mostrar um pouco do que já tem no Jetpack. É meio isso. É bastante coisa, tá? Vamos ver, o que vocês usam em produção? Fala aí. View Model, Love Data. Que mais, que mais, que mais? Navigation. Navigation? Navigation. Ah, tá nos dias. Data Binding, que mais? Room. Biometrics? Ó. Vou falar um pouco só. Da hora, da hora. Bastante coisa, né? Eu, nossa, já usei tudo em vários projetos, assim, mas algumas coisas eu nunca usei, tipo slices eu nunca usei. Esse lance mesmo do preference, media também, é um negócio muito específico. Mas o mais legal. Ah, desculpa, gente, eu fiz uma besteira aqui rapidinho. Vou repetir aqui, porque eu tinha feito. Gerado. Duplicado o slide pra poder gerar o PDF, que tava com as animações e não tinha como pegar. Perdão. Que eu postei na internet e tal. E aí, assim, a divisão hoje do Jetpack é meio essa, né? Tipo, você tem essa divisão de quatro áreas macro, assim, né? Que é a área de. Essa parte mais base, né? Que é o foundation, que eles chamam. Então você tem lá KTX, que é uma série de extensões para. Uma série de extensões para Kotlin, né, para Android, AppCompat, Android Auto, Benchmark para você medir coisas, Multidex, que você consegue lidar com o lance do Method Count, parte de segurança, de teste, né, lib de teste tá na Jetpack, parte de Wear OS também, que foi um pivotado que o Google deu, antes chamava Android Wear, e aí para atender um público melhor e tal. Arquitetura, tem bastante coisa legal para você usar com MVVM, que é o padrão. Quem é que usa MVP ainda aí, produção? Ninguém. Saco. Então, assim, ferramentas pra te ajudar a desenvolver coisas arquiteturais, então, tipo, data binding, lifecycles, live data, coisas assim, bastante coisa nova. Comportamental, né? Coisas que tem a ver com o uso do app como um todo. Assim, todas têm a ver, mas, assim, são coisas, aplicações específicas, né? Até botei Multidex em dois lugares, perdão. Câmera X, Download Manager, não sei o que, não sei o que, não sei o que. E a parte de UI, que é uma parte bem legal também, que consegui encapsular tudo. E o mais da hora é que. Nossa, sério, eu fiz uma besteira aqui que eu tô repetindo esse slide várias vezes. Desculpa, gente. Devia ter checado isso antes. Agora sim, vou. Na real, é que eu acabei fazendo uma besteira aqui. Aqui. E o mais legal disso tudo é que só tá dentro do Android X agora, né? Então, assim, vale lembrar que todas essas bibliotecas estão sendo. Repacoteadas para o Android X, né? Que é uma forma que o Google encontrou de resolver problemas. Assim, ah, não, suporte V7, suporte V14, não sei o que, V5, ah, AppCompat, contexto, sabe, um monte de bagunça, assim, é tudo Android X agora, tá bem fácil de organizar. E o mais legal é que, assim, foi feito já há bastante tempo e está crescendo bastante, assim, tá sendo. Toda vez que você sabe sobre Jetpack, novidade, o Google está sempre ouvindo. As pessoas e ouvindo feedback, é importante estar sempre reportando para o Google assim: ah, seria legal se tivesse X, seria legal se tivesse Y. Ah, não, que tal se no View Model tivesse um binding para Dagger, para facilitar, não sei o quê. Ou então, sei lá, tá usando muito coin agora, então vamos usar, sei lá, fazer uma parada aqui, um extension function para coin. Enfim, feedbacks são sempre bem-vindos, o Google está sempre ouvindo. Tá? Esse aqui é um videozinho que saiu do Jetpack, não sei se todo mundo já viu esse vídeo, que é meio que um case de uma empresa falando como é que foi o uso deles com o Jetpack e tal. Vou botar aqui, tá? Ops, peraí. Não? Foi. Que foi a empresa Robinhood, né? Que é meio que concorrente. Here at Robinhood, we have a P model of the
Ó, dando room já. Pode entrar. Tem um puffzinho também lá atrás. Então é legal ver assim, gente usando em produção e falando bem, dando feedback. Isso foi um case que o Google fez, né? Simone, toma. Teclado, mano, cara. Tu viu, tipo? É tipo um switch, né? Matrix. Isso é muito real, assim, tipo, Google tá ouvindo, sabe? Então, quanto mais a gente reportar a coisa, melhor, sabe? Da hora, né? Legal. Então assim, reforçando, quem tiver feedback sobre o Jetpack, inclusive eu posso ajudar nessa ponte, a gente tem contato direto com os engenheiros do Google, a Florinda estava aqui sábado passado pro Kotlin Everywhere, a gente tem essa ponte, sabe? Então assim, se tiverem feedback, ah não, seria legal se tá... Já aconteceu assim, a gente tem app em produção com a lib do Google e tá quebrando a lib internamente, sabe? Já rolou, já no 99. O feedback do Quinta, né? Por que vocês não fazem um ORM de vocês, né? Sim, ele falou isso aí virou o room. Ele falou, tô anunciando o room aqui. É, ele mandou essa no evento e falou, e aí fizeram, né? Então assim, mais legal falar é que 80% dos top 1000 apps do Google Play já estão com Jetpack em algum nível, assim. Seja, tipo, várias libs ou só algumas. Aqui tem uma listinha de alguns apps, vocês devem conhecer alguns deles. Tem alguns bem conhecidos, né? Tipo Netflix, Basecamp, Slack, Robinhood, Lyft. Só, assim, bastante app grande, bastante app financeiro, né? Tipo... não, Juno não, é outro que é American Express, cara, Square, Robinhood, vários apps de finanças assim, que tem a ver com o contexto da EasyInvest. Legal, né? Bastante gente usando assim. Hoje, infelizmente, não dá pra falar sobre todas essas bibliotecas, porque cada uma dá um talk de horas. Então, assim, não dá mesmo, não cabe. Só quero focar nas novidades, tá? Então, quem quiser, como é que eu faço pra acompanhar? Ah, eu quero saber sobre as libs que já tem. Nunca usei, quero usar. O site do Jetpack é perfeito para você acessar as informações relevantes, tá? Quem quiser olhar lá, developers.android.com/jetpack. Então, assim, esse slide vai estar disponível depois, quem quiser pegar, mas basicamente é isso. Também tem, além do, quem gosta muito, tem gente que gosta mais de vídeo, né? Então, quem quiser também, tem uma playlist que o Google fez no YouTube, só de Jetpack. Então, tudo que tem a ver com Jetpack está nessa playlist. Eu fiz um link curto ali para poder ajudar. Quem quiser, é só entrar nesse link aí. É uma playlist também, introdução, várias... Componentes, KTX, Room, várias coisas. A Florina aqui. Tá bem bom. Então assim, beleza. Deixa eu só fazer uma coisa rapidinho, gente, só um segundo. Que vai dar aquela coisa de novo, de repetir os slides. Né? Eita. Cadê? Aqui. Foi. Então beleza, o que a gente tem de novidade, né? Vamos dar uma olhada nas APIs, aquelas APIs de novo que a gente olhou lá pra trás, vamos ver o que, que tem de novo. Então isso aqui é o que a gente viu, né, que tinha. E aí o que tem de novo são essas coisas, assim, tipo, novo assim, né, eu botei alguns destaques ali pra falar um pouco do que tem de novidade barra consolidação do que já existe, tá? Então não vou falar de tudo, infelizmente, mas vou falar um pouco das novidades que você pode esperar do Jetpack, né, que eu acho que é o mais importante aqui. Então tudo que tá com exclamação são coisas que estão ainda em alpha beta, então em vias experimentais, não está ainda muito sólido. Algumas coisas estão production ready, outras coisas não estão. Botei o Compose também, que vou falar um pouco no final. Mas assim, coisas alpha beta, né? Então auto, benchmark, security. Lifecycle já está bem, mas ainda tem versões ainda novas em alpha beta. Live Data também, tem algumas coisas novas que estão entrando, vou falar um pouco mais.
Navigation tá já safe, já dá pra usar em produção de boa, assim, de acordo. É que assim, o conceito de production ready é muito subjetivo, né? Tipo assim, eu uso às vezes a versão beta do Android Studio, que é mais estável do que a versão estável, sabe? Tipo, isso é muito comum. Às vezes é muito normal, assim. A versão Canary tá menos problemática do que a versão estável, assim, em alguns aspectos. Então assim, é um negócio que é bem comum, sabe? É, ViewModel, o Work Manager também já tá safe de usar em produção. Câmera X também, que já teve um talk do Naami, né? A gente falou sobre a câmera X. ViewPager 2, que é uma parada bem legal também. É, Compose, Constraint Layout e Biometrics. Acho que eu falei de Biometrics duas vezes. Não, falei não. Então vamos olhar aqui, né? Então assim, só deixando claro, né? Vale lembrar que grande parte das novidades ainda se encontra em estágios de desenvolvimento alfa beta. Então vamos olhar agora um pouco de código, né? O que tem de novidade, beleza? É, uma coisa legal que tá entrando agora é isso aqui. É, a gente tá agora com Live Data e Live Cycle suportando coroutines oficialmente. Isso é bem legal. Por quê? Porque no Android já se provou bastante. Quem não sabe o que é coroutines e nunca usou, nunca ouviu falar? Ótimo. Porque o conceito de coroutines está bem já consolidado no Android. Está evoluindo bastante rápido, bem rápido mesmo, bastante coisa nova entrando. E o lance do thread pooling do coroutines, ele é bem eficiente. E isso é bom para o Android. Aí foi até engraçado que a gente fez o Kotlin, você lembra daquele caso? Nossa, cara. A gente fez um TDD de coroutines, um dojo, lá na Kaelon, né? E aí a gente fez um teste que era assim, abra 1000 threads em Java e espere um out of memory. Aí passou. e aí isso, assim, tipo, e aí a gente fez as mesmas 1000 threads em coroutines e não deu nada, assim, tipo, foi tranquilo. Foi engraçado, esse dia foi engraçado. É, então, assim, é uma parada legal que tá entrando, então, basicamente, você tem lá seu ViewModel, você tem esse init, e ali dentro você pode fazer, tá vendo? Viu o model scope, você pode fazer o seu launch lá e whatever, sabe? Você se vira, é bem tranquilo. É, isso aqui é pro caso do view model. E aqui, ó, pro lifecycle, né? O view lifecycle owner, você pode fazer lá pro scope também, você pode disparar um launch também. Então você pode fazer coisas dentro desse esquema do lifecycle. Então isso é bem interessante, assim, pra quem tem muita interação com gerenciamento de estado, girar tela, não sei o quê. Gerenciar, testar estado de variado, uma tela muito complexa, isso aqui é maravilhoso, porque se for, tu pode disparar coisas em várias, jogar, tipo assim, disparar várias threads de forma síncrona, e o coroutines é legal, você pode fazer agora esse chain, tem o lance do flow agora que tá entrando, você pode conectar essas coisas de um jeito muito bom, sabe? Então tá ficando bem legal. Isso aqui é API, cara, isso aqui é comparado com como era 5 anos atrás, é uma dádiva, assim, tipo, pra quem tinha que fazer async test e lidar com essas coisas e, tipo... E assim, as diversas formas de fazer async, tipo assim, me fala aí, formas de fazer async em Android, tipo, eu consigo pensar em umas 6. RX, loaders, async tests, intent service, handler. Boa. Nossa! Você foi longe. Boa. Então assim, tem várias formas de fazer, então essa aqui é uma forma legal que usa coroutines por baixo dos panos, é uma parada interessante. E tá vendo? O mais legal é isso aqui, você consegue também pegar os dados de um live data de forma assíncrona. Esse emit é um comando que eles fizeram para garantir que você tem essa... Você pode só emitir o dado quando ele retorna. Como o coroutine meio que prega, assim, essa coisa de assim, só tem lá, tipo assim, acabou meu async await, né, do coroutines. É meio que o await do JavaScript, por exemplo, async await. Então você põe esse emit aí. E o mais legal é que você pode também, tá, ó, pode saber o estado do emit. Então, assim, se eu estou emitindo em termos de loading, em termos de sucesso, em termos de erro. Muito massa isso, sabe? Para quem trabalha com, por exemplo, o conceito de estado, views stateful e test estado, mock estados, que é um padrão bem comum em VVM, por exemplo, é perfeito, assim. Esse tipo de coisa é muito massa de existir, sabe? Isso é bem bacana, assim. Eu acho que é uma parada legal. O que mais? Ah, aqui tem um exemplo, né? De como você pode também fazer outro tipo de coisa. Esse switch map é interessante porque você consegue meio que entender o contexto desse... Você consegue pegar informações, tipo assim, usar lambdas e pegar informações de dentro do contexto e trabalhar dentro do live data, sacou? Então, assim, é da hora que você consegue internamente, com várias DSLs facinhas, já modificar estados, modificar valores, assim. A explicação não é complexa do que isso, obviamente, mas é legal você ver... Esse lance de coroutines dentro de várias camadas do live data e do ViewModel, tá? Isso é bem legal. Beleza? Isso é uma parada legal também, né? Então, assim, pra quem usa o Room também, você também consegue agora transformar os emits de banco de dados, as leituras de banco de dados em coroutines também. Então, isso fica mais performático. Então, assim, dessa forma você consegue realmente garantir que você tá
não onerando o sistema, fazendo a sync do jeito correto, usando o thread pooling comum, tanto para request de retrofit, quanto para request de banco, quanto, sabe, você usa um thread pooling ali que é conhecido do app, sabe? Eu consigo abrir uma thread de RX, depois uma thread de coroutines, depois uma thread do Android. São vários conceitos que podem se misturar muito mal, assim. Então, para quem já usa coroutine em algum nível, a gente tá começando a usar agora lá no Dual também, começando a brincar e começando a entender, porque já tem um app já em produção, então é importante fazer com cuidado. Mas é legal, sabe? Você tem ali o lance do DAO, tá vendo? Você consegue, pelo emit lá, aquele negócio de pegar o emit do loading, sucesso e erro, que são esses três estados macro, você consegue pegar, tipo, de forma legal, sabe? Tipo, essa paradinha, assim. Então fica bem interessante, assim. Então ele pega o ID e consegue mapear, tá vendo? Um resultado de loading pra aquele cenário. Então, assim, se eu tô gravando alguma coisa em banco, ou lendo alguma coisa em banco, eu posso, tipo, ter esse loadingzinho, enfim. É legal, assim, tudo associar isso com o lifecycle da sua tela, sabe? Da sua view, etc. Certinho aí? Tranquilo? Interessante, né? Bem da hora. Isso que é mais legal, tá vendo lá? Você consegue fazer... supondo que você tem uma query que joga pra um live data de user, fica muito fácil de lidar, tá vendo? Várias DSLs bonitinhas, tipo, bem organizados, bem organizadinho. Beleza? Show. A parte de benchmark também tá entrando, que é uma parada bem interessante, que é pra você poder realmente medir testes muito performáticos, assim, que requerem muito do sistema. Então você coloca essa biblioteca lá no seu... Você quer, por exemplo, benchmark de teste, né, na real. Você tem uma rule lá que ela consegue testar coisas e medir esses testes, de fato. Você coloca uma dependência de Android Test Implementation no seu Gradle. E aí você coloca lá os seus debuggables falsos lá pra você ter uma performance mais acurada, né, mais precisa. Tá tranquilo? E aí no seu teste você usa uma rule específica, tá vendo? Você vai usar uma rule de benchmark rule. Então, assim, eu posso ter testes de performance dentro dos meus testes unitários. Se eu estou fazendo, por exemplo, aqui eu não tenho um report aqui, mas o report fica interessante. Então, assim, eu posso, tá vendo? Eu posso fazer... É legal isso, assim, o grande barato de ter Kotlin no Android é isso aqui, ó. Você consegue ter umas DSLs muito facinhas. Então, assim, pega a rule, abre uma DSL que, assim, tudo que tiver dentro dessa chave aqui eu estou medindo. E aí eu consigo medir alguma ação qualquer. Então, por exemplo, eu quero fazer uma tela que... abre uma lista de 50 pessoas, lista essa parada, carrega todas as fotos e, sei lá, anima uma parada. Quatro coisas ao mesmo tempo. Posso fazer ela aqui dentro e consigo medir, sabe? Quanto tempo leva, quanto gasta de memória, essas coisas, entendeu? Lá nas documentações tem explicando direitinho essas novidades todas, mas, assim, é possível hoje você fazer teste de benchmark usando o Jotpack. Isso é bem legal. Da hora, né? Bem da hora. Uma outra coisa legal que tá rolando agora... o Google meio que criou um shared preference de segurança, uma parada que há muito tempo não tinha, e tipo, thank God, assim, tipo, que a gente usava o Hawk, usava um monte de ferramenta maluca aí, do Conceal, então, um monte de ferramenta do Facebook, um monte de coisa diferente, assim, o Conceal é o que o Facebook faz, né, aí assim, agora você consegue criar chaves de criptografia, chave de valor, criar uma chave master também que você pode esconder, pode ofuscar, botar no CI, por exemplo, enfim. Vou botar uma variável de ambiente aqui, que é uma variável que vem do build config, por exemplo. Ou então, por exemplo, posso fazer uma variável que eu coloquei dentro de um C++, que é protegido por um par de chaves e a chave privada está no back-end. Assim, aumentar a privacidade do app, sabe? De várias formas, assim. Então é interessante. Bem-vinda, pode entrar. Olá. Tudo bem? Então, assim, é legal, você pode criar chaves dessa forma. E aí você consegue, tá vendo? Você consegue tanto fazer chaves para escrever dados, quanto para ler dados. Então, com aquela chave lá, eu quero salvar um arquivo. Então eu consigo salvar um arquivo encriptado já, de um jeito muito fácil, tá vendo? Eu faço o arquivo, eu faço um byte stream lá com leite init. Isso aqui é tudo Kotlin, né? Eu tô falando só o idioma que a gente já fala, tá? Faço o meu arquivo, passo a chave e passo a criptação, chave de criptação. Então tem a minha chave, né, que eu tenho, e a chave de criptação, posso gravar arquivos. Tá vendo? Pra abrir o arquivo... É bem parecido com o que já tem hoje, assim, do file input stream e tal. Só que a gente tem essa camada agora de você poder colocar a chave e ler a chave. Mas, assim, essa parte é bem parecida. Lá, se você for olhar, essa parte é muito nova, assim, é uma parada bem bacana. Então, você construir arquivos encriptados no Android hoje não é mais uma parada bizarra que só a gente de segurança sabe fazer, sabe? Um negócio bem massa, assim. Ver que tá sendo mais fácil de implementar essas coisas, beleza? Você vê que é muito mais tranquilo. Isso aqui é um código bem... chumbrenga, né? Só pra mostrar é didático, né? É um código didático e não tão performático. Mas, porra, try dentro de try é osso, né? Try com try é demais. E tem um while no meio. If 1 igual a 1.
E aí aqui é ao contrário, lá era como é que eu leio um arquivo com a chave e a encriptação, e aqui como é que eu faço para escrever um arquivo, mesmo esquema. Tem a chave lá, eu faço um builder e faço o lance, né? Então file to write ali, passo as coisas, e mesmo esquema também, eu posso jogar ele para um lugar, aí eu posso escrever ele em um path específico, e aí eu posso escrever uma informação qualquer dentro dele, tem um write ali, você pode escrever. Assim, muito tranquilo, muito de boa de fazer, e com APIs mais simples. Essa tá em alpha, tá? Até não acabei não falando os estados de alpha beta dela, mas é uma coisa que já tá entrando no Jetpack e vai estar disponível daqui a pouco com solidez maior. Eu espero, agora vai ter o Android Dev Summit agora em outubro, até lá deve ter muita coisa que já vai ficar já estável, ou já em beta provavelmente, beleza? O que mais que tem aqui? Ah, e o mais legal é isso aqui, ó, você pode salvar isso com o Shared Preference próprio, que é um tal do Encrypted Shared Preference que eles criaram. Que é da hora, né? É interessante isso. Hã? Finalmente, é. Então assim, pra quem usa o Shared Preferences hoje, pode migrar pra isso. Não em produção, né? Começa a migrar, já, tipo assim, porque tá em alpha ainda. Não vai tomar um esporro da pessoa que é seu chefe. Então, tipo, é legal que você tenha essas facilidades. É bem facinho, você pode extrair depois, facilitar isso com extension function, botar de um jeito mais mastigado ali. Então pode fazer umas extensions de salvar, de ler, mais simples. E tira esse código todo da frente do dev, né? Beleza? E mesmo esquema também, você pega o editor, é bem, bem equivalente ao shared preference, só que é um shared preference encriptado. Então para valores assim, passar a tela de uma tela para outra, que não cabe no intent, posso salvar, quero, sei lá, persistir uma chave específica, um QR code específico, uma parada assim, posso usar isso aqui que é sucesso. Beleza? Isso aqui é um negócio que é legal, lembra que eu falei antes de estado? Agora o ViewModel tem esses conceitos de saved state, que eu consigo criar criar meio que snapshots de um contexto atual e salvar nesse state. Então aqui, ó, lá no ViewModel Provider, dentro do ViewModel Provider eu consigo passar um factory de saved state. E aí eu consigo, tá vendo? Ter esse tipo de ViewModel específico que salva meu estado pra mim, que tem esse saved state handle aqui. E aí você consegue fazer com esse ViewModel saved state, salvar essas coisas. Você pode, tipo assim, eu posso pegar as coisas, tá vendo? Posso salvar os estados, pegar um objeto pela key, pegar, fazer com... É o lance de collection, né? Fazer tipo add, remove, contains, aquela coisa que já tem em collections normal. Então assim, e o mais legal é isso aqui, né? Suporta generics, então isso é bem legal. Eu posso salvar qualquer tipo de objeto, né? O mais massa do Kotlin é isso, assim, como tudo em Kotlin é N, né? Tipo, tudo deriva de objeto, não tem primitivo. Então a gente tem essas facilidades, né? De poder usar esse tipo de API. Então isso é massa, isso é bem massa, assim, é um negócio que... realmente traz muito valor pro dia a dia, assim, que salvar coisa, persistir coisa em Android mobile já me dá uma coceira, assim, eu odeio persistir chave, no máximo JWT, que é expirável lá, e é isso aí, sabe, eu não gosto de deixar nada salvo em app, assim, que pra mim é a maior brecha de segurança, tá aí, sabe, salvar a chave, salvar token, salvar, volta e meia, já baixei app, descriptografei, tava lá a chave da API lá, não façam isso, pelo amor de Deus, vou botar a chave, põe no CI, põe no arquivo, um arquivo .so, faz um bridge com NDK. Tem várias formas, quem quiser, tipo, alguma ajuda com esse aspecto também. É bem... tem várias formas de fazer, assim, até quebra esse mito de que Android não é seguro. Quem viu essa parada aqui de biometrics? É uma parada super nova que saiu. Todo mundo hoje que faz fingerprint faz de um jeito, né? Faz uma tela diferente, faz um dialogue. É uma bagunça, assim, tipo, ninguém nunca teve essa coisa, nunca existia esse padrão de construção de biometrics. E aí o que o Google fez? Eles viram que isso era necessidade. Acho que quase todo device Android hoje sai com fingerprint, assim, por padrão. Até qualquer, tipo, qualquer Xiaomi de 500 conto. Ó, Xiaomi. Xiaomi. Quem é Xiaomi? Aê! Tem dois Mi Bands. Esse dia chegou a balança de ração do cachorro da Xiaomi. Balança de ração do cachorro da Xiaomi. Caramba. Mano, olha isso. Patético. E aí existe agora essa facilitação para biometrics, assim, então é bem tranquilo de fazer. Você tem essa APIzinha, né? Você coloca lá Android X, coloca Android X, biometrics, e aí tá 1.0 alpha. Então assim, eu acho que tá no alpha 6, Pan. Então, você consegue já utilizar esse tipo de coisa. Então coloca lá no seu Gradle, e aí você tem esse button, né, que você fala assim, esse biometric button. Eu faço, pessoal. Você consegue fazer um botão para chamar, né, o callback desse negócio. E aí você tem esse prompt aqui, né, esse biometric prompt. Pensa como se fosse um bottom sheet, similar assim. Você chama lá ele, você passa o título, passa o subtítulo,
passar ação negativa. É um build, é parecido com o build do dialogue, assim, bem parecido, assim. O padrão é o mesmo. E aí você tem esse esquema aqui, né? Você tem esses prompts ali, aí ele vai chamar o biometric prompt, que tem dois callbacks, três callbacks. Que tem authentication error, que aí quando você faz o fingerprint, ele já dá o callback já. O error, ele vai te falar qual é o error ali, o error code, error message. Você faz o que você quiser com esse error message. Essa é a resposta de erro, né? Tem a resposta de sucesso. Então assim, são três estados, né? Tem o estado onde eu ponho meu dedo e passa. Tem o estado onde, tipo, por algum motivo dá alguma falha no, na leitura. E tem um terceiro caso que você passa, ele lê o fingerprint, mas não é o seu. E aí é o terceiro caso. Então tem o erro, que é um erro de leitura. Tem o sucesso e tem a falha, né? Que é quando a fingerprint não é sua. Então, três callbacks. É, você pode fazer aquele esquema do Kotlin de fazer os default callbacks lá e só chamar o que você precisa. Então isso é bem interessante. Você pode... Você faz lá no build e você coloca os três callbacks já com, sei lá, com null ou com qualquer coisa e só implementa se você precisar. É uma forma legal de fazer. É, e aí fica legal, fica bem tranquilo de implementar. Bem facinho, assim. Você vê que é bem trivial de colocar. Nada muito complexo, tipo, nada muito mirabolante. E você pega as respostas todas certinhas. E aí, tá vendo? Quando você tem o authentication succeeded, ele te retorna esse crypto object aqui, que é um objeto criptografado. Eu acabei não botando como é que você lê ele, mas basicamente você tem um objeto do sucesso. Aí você avança com quem você... Com o usuário, enfim, você faz o que você quiser. Então aqui já foi, você só vai pra frente. Beleza? Então, é meio que isso, assim, de novidade. Eu queria mostrar só de último caso agora um pouquinho do Jetpack Compose. Tá? Que eu acho que é o último ponto grande que... Se fosse botar slide pra explicar, ia ser muita coisa. Então eu quero mostrar um projetinho. Mostrar um projetinho com os conceitos do Compose. Hã? É o Flutter Hipster, né? É o SwiftUI do Google. Tá, eu vou mostrar aqui rapidinho. Ai, peraí. Nossa. Ih, eu não tava carregando. Só um segundo. Tem. Ah, cadê? Me dá aí. Eu preciso. Obrigado. Então assim, é só um overview mesmo sobre as paradas, tá? Eu vou botar aqui... Claramente não consegue. Vou botar aqui... Não consigo fazer isso aqui. É, presentation mode. É que eu não sei fazer o toggle do projeto. Você manja? Comando de um? Caraca, perfeito, mano. Obrigado. Então, assim, aqui é um exemplo bem... Bem... Peraí. Oh, caralho. Não quero isso aqui não, peraí. Rapidão, gente, só um segundo. Eu não quero isso aqui. Não, eu tirei porque tá dando aquele negócio de configuração lá. Pera aí, então sem problema. Ó, eu peguei um projetinho na internet, tá, gente? Eu não quis fazer nada novo porque eu ia dar muito trabalho e eu não queria demorar muito também pra fazer. Eu peguei um playground, depois eu passo o link do GitHub pra vocês. Peguei um playground do Compose. E aí tem algumas classes aqui que eu quero mostrar. Então assim, por exemplo, aqui é um exemplo bem simples, né? Pra quem não sabe o que é o Compose, basicamente é o Google tá inventando agora, inventando assim, né? Inventando barra copiando. Eita, Moisés. Se inscreva aqui no canal. O Google tá indo nesse caminho de fazer views por composição. E por que disso? Porque o Kotlin te permite isso, né? Você consegue, com o esquema de DSLs do Kotlin, utilizar dessa prática de você fazer views compostas de um jeito mais legal, sabe? É tipo Anko, exatamente. É uma evolução espiritual do Anko, né? Então aqui, por exemplo, só um exemplo de coisa que você pode fazer, assim. Então, componente simples, assim. Então você quer fazer um layout simples, então eu posso, por exemplo, tá vendo? Eu posso aqui fazer uma série de textos variados, e aí eu posso ter um... Tá vendo? Cada view dessa aqui é uma view nova, assim. Eu não tô conseguindo agora fazer porque eu tô com uma versão do Android Studio que é diferente. Mas basicamente é, você tem essa classe em cima que é um composable. E aí é bem parecido com o Flutter de fato. Você consegue criar um widget, né? Vamos dizer assim. E dentro desse widget você vai desenhando coisas dentro dele. É da hora. Então, assim, aqui é só um exemplo, tá vendo? Eu tenho aqui o meu texto e os textos de cada coisa, tá vendo? Que eu declarei ali em cima, né? Então, eu não usaria UI
nativa, né? Ele vai desenhar algo por cima. É, ele faz algo por cima. Ele desenha, ele meio que compõe. Ele desenha coisas, tipo assim, meio que no Canvas mesmo, assim. Só que são views customizadas e tudo mais. O mais legal é que, assim, como o Kotlin tem vários conceitos legais, tipo parâmetros padrão, então coisas do tipo, parâmetros opcionais e tal, você tem esse tipo de DSL, tá vendo? Assim, eu posso então fazer uma demo que tem vários textos, dentro das textos tem os spans, e aí cada coisa tem características específicas, aí eu posso carregar coisas específicas do Compose. Então, assim... Oi? Parece muito Flutter, é absurdo, assim, tipo... Oi? Ah, o Composable, lá na Active, quando você for usar, você tem que fazer uma paradinha, peraí, deixa eu pegar aqui. Você tem geralmente... Você tem esse esqueminha assim de scaffold, você pode colocar as coisas, tá vendo assim, ó? Posso falar, por exemplo, que uma barra ela é inflexível, então ela é fixa. Então eu coloco o app bar lá dentro, e aí se eu for lá o app bar... Aí tá vendo, o app bar também é um Composable. O Expanded também, tem coisas específicas. Deixa eu abrir aqui na Active pra vocês verem como é que fica, né? Peraí, aqui. Tá vendo? Ele tem esse esquema aqui de Set Content. E aí, tá vendo? Que é uma parte do Compose. E aí dentro desse Set Content você faz suas páginas, tá vendo? Então você pode vir aqui e criar seus pages específicos, entendeu? Então assim, o wrapper da Active é bem simples, assim. Algumas questões que podem surgir. Como é que lida com orientação de tela, essas coisas? Todas baseadas no lifecycle que já existe. Então, assim, faça um create, tem que lidar com essas coisas também no lifecycle que já tem. Então, eu posso misturar coisas de Jetpack, tipo lifecycle, live data, view model, tudo isso também com esses conceitos. É esquisito? É esquisito. Mas funciona, tá? Então, assim. Visualizar só seria um tempo de execução mesmo, né? Mesmo esquema, ele monta as views em compile time e vai fazendo. JVM são linguagens compiladas, né? Então, tipo, geralmente... Ele exige um preview? Hã? O XML tem preview? É uma boa pergunta, cara. Tá no estágio muito experimental, assim. Então, assim, eu não tenho essa resposta pra você. Eu acho que hoje não. Porque ele é o código, né? Eu acho que hoje não. Mas eu acho que, assim, uma coisa que você pode usar é o Instant Run, que quase ninguém tá usando mais. Mas acho que... ninguém usa mais, Mas tá vendo aqui, ó, todas as palavras que a gente usa, vendo, ó, fizeram um companion object, fizeram um create aqui, tá vendo, backpress, tipo assim, é normal, assim, todo fluxo é comum. Mas assim, componentes é isso, a gente tem, tipo assim, por exemplo, eu quero fazer aqui, peraí. Então, por exemplo, eu quero fazer a imagem, tá vendo assim, ó, eu quero carregar a imagem. Então, por exemplo, eu carregar a imagem, eu posso pegar um image from resource, carrega a imagem, e essa imagem tem a densidade tal, dentro do container tal, e eu falo se ela é um círculo, se ela é um quadrado, aí eu desenho essa imagem lá. É bem estranho, na real. Porque é muito... Não é estranho de ruim, é estranho de diferente do que tem hoje, né? Pra quem não é dev Flutter, ou nunca viu React Native é assim. Faz tudo por composição também, vai desenhando as coisas todas, fica esse monte de Hadoukenzinho, sabe? E tudo bem, porque no fim das contas o XML também é isso, né? Você vai ficar um monte de XML lá... Então assim, um monte de arquivo. Então assim, só trocou o problema de lugar. Qual é a vantagem disso? Duas vantagens muito fodas de... Foi mal a palavra. Duas vantagens muito boas de coisa assim. Se você quiser trabalhar, por exemplo, com server-side rendering, eu quero fazer uma view que ela é serializada e o código é gerado em tempo de compilação. Eu consigo. Então se eu quiser... Um exemplo, só supondo aqui um exemplo. Eu quero fazer com que o meu back-end GraphQL gere as minhas telas do app. Eu consigo fazer isso. Então, por exemplo, eu faço um modelo do GraphQL que refletir um modelo de Compose, faço o esquema, uso o Apollo, aperto um botão, gero o esquema e gero as telas. Ou então eu uso aquele Java Poet, Kotlin Poet, para gerar classes para mim, que é o que o Dagger faz com as classes lá, ele gera as classes geradas. Um outro exemplo, você não tem XML, então você pode fazer tipo, coisas... Pra fazer classes de componentes variadas, assim, reutilizar, botar extension function nessas classes e pirar, sabe? Então, assim, você consegue botar Kotlin em cima de layout, assim, muito mais do que é hoje. Você consegue hoje com data binding, com layout também fazendo view na mão, layout na mão, você consegue. Uma trabalheira gigantesca. Então, toda a estrutura básica de container, de scroll, de click, de desenho, de toque, é basicamente um reflexo do que o Flutter e o React Native é. Eles puxaram isso. Eu não sei se foi inspirado, agora também tem o SwiftUI, então assim, é uma tendência. É uma coisa que todo mundo tá fazendo, a Apple tá fazendo,
O Flutter está fazendo, o Facebook está fazendo com React Native, e agora o Google, de fato, está fazendo com Android nativo. É, virar Godview, tem esse risco aí, não vou nem falar não. Então assim, tem essas coisas. Ó, tá vendo? Eu posso fazer uma lista aqui. Então eu quero fazer uma lista, e essa lista tem dois textos, tá vendo? Então assim, eu posso fazer isso aqui e posso depois botar mais coisas. É que tá sem um preview aqui de coisa, mas eu posso fazer tipo... Deixa eu ver se consigo. Deixa eu ver aqui. Sim, exatamente. Espero que ela tenha tal texto. Exato, você consegue fazer tipo pouca coisa. Deixa eu ver aqui se tem alguma. Não tem. Não tem. Eu tô sem os suggestions do negócio, então tá meio osso. Beleza. Então assim, você vê que é tudo. O conceito basicamente é esse. São textos, componentes, botões, containers de scroll, containers de animação. Ah, tem de animação aqui, deixa eu mostrar aqui. De animação, por exemplo. Deixa eu ver, level 2. Aqui. Tá vendo? Isso aqui é um exemplo de uma animação que você pode fazer. Tá vendo? Aquela animação que eu quero diminuir. Eu posso pegar o pixel position, a origem dele, e eu posso fazer a animação, o estado de... Deixa eu fazer. Tá vendo aqui, ó? Então, assim... Cara, é bem mixed feelings, assim. Tipo, tem gente que curte pra caramba isso aqui, tem gente que não curte. Eu não tenho opinião formada, eu acho massa o Google tá investindo, olhando pro mercado e vendo novas possibilidades, mostra que o Google se importa, mostra que o Google está olhando o mercado e está avaliando coisas novas. Tanto que eu falei com a Florinda, ela falou assim, o que você acha do Compose? Eu falei, cara, legal, sabe? E o que vocês esperam disso? Ela falou assim, a gente está pensando em investir mais e realmente colocar mais trabalho em cima disso. Então é bem legal, assim, tipo, perceber como é que o Android ainda continua evoluindo, mesmo depois de 10 anos. Então, assim, é um ponto bacana, tá? Então meio que isso, deixa eu ver se eu consigo mostrar mais alguma coisinha aqui. Hã? Acessibilidade eu não sei, cara. Deixa eu ver aqui. Texto. Eu acho que deve. Se você botar um contexto. Deve ser uma parada assim, tá ligado? Tipo. Porque o Flutter, tipo, dá um. Se engloba dentro de um conteúdo que é assim. Tá, isso mesmo. Ó, mas tá vendo? Tipo, o button, eu posso passar o clique do botão, posso passar o tema do botão, a cor. Se é um botão menor, tipo assim. É tudo que você faz em XML de um jeito muito mais próximo de código. Então, assim. Porque, assim, um ponto que é engraçado é que, querendo ou não, XML é um negócio muito, muito antigo, assim, é meio datado já. Então você quer tematizar hoje, nativamente, você tem que pegar lá, puxar esses... Os styles... Colocar o tema depois, aí você Sim. coloca tudo uma vez. Sim, é bem contra-intuitiva. Ó, por exemplo, aqui um FAB, tá vendo? Você tem aqui um botão, aí você tem esse botão específico, aí você pode passar o alinhamento dele. Tem vários botões aqui, tá vendo? O Floating Action Button, que você pode passar, e eles são todos no import daquele, tá vendo? Do UI. Aí dentro de UI, tá vendo assim, ó, Android X, UI, tem várias paradas, tá vendo? Você consegue, tipo, perceber que estão botando várias coisas novas de fato. Então, assim, eu realmente acho que é uma equivalência já ao que já tá no Flutter, assim. Então tá nascendo muita coisa boa disso. Então acho que talvez pra quem é dev Flutter pode começar por, e quer ir pra Android de fato nativo, pode ir por isso aí e depois ir quebrando as coisas e fazer o caminho ao contrário, né? Tipo, e voltando. Ou então fica nisso aí também, que é o futuro, eu acho. Pelo menos de acordo com o Google, eles estão mirando isso, então acho que é uma boa. Ó, por exemplo de Ripple, animação, mas tá vendo? Tem esse risco, né? Já começa a ficar meio... Hadouken. HDD, né? Hadouken Driven Development. Mas assim, cara, com Extension Function, com DSL, com notação infixa, tu consegue resolver essas coisas todas, assim. Cria componentes, externaliza, cria classes genéricas e só muda as exceções. Então assim, você consegue evitar esses problemas todos, sacou? Só que é tudo componente de dados, né? Você pode já, tipo, realmente melhorar e ir otimizando isso. Beleza? Então, assim, tudo além, scaffold, tipo, ó, exemplo simples de app. Então, assim, depois eu vou dar o link do exemplo pra vocês, tá? Deixa eu voltar lá pros slides. Até o computador que tem de assim, do... exatamente. Boa. Ah, Valmi, da hora, né? Você mostrou várias coisas aí. Como é que eu aprendo isso tudo? Como eu faço? Como é que eu aprendo mais sobre essas coisas, né? Sobre Jetpack, sobre Compose, sobre as novidades, o que está vindo, o que vai vir. Que eu falei, né? Aquela página lá do Jetpack do site normal. Tá aí também o link, quem quiser pegar. Aquela página também do YouTube. Quem quiser também entrar no Slack lá, fala com a gente. Todo mundo lá, cara, a galera lá é muito vidrada, assim. Tipo, tem eventos, a galera já abre um canal pro evento, já começa a discutir, falar as coisas novas e...
E é um lugar bem legal de se estar, tá? Pra quem é dev Android, assim. Tem gente do Google lá, o Gus tá lá, tipo, o GDS estão todos lá, discussões bem grandes lá. Quem quiser escrever artigo pro Medium, é super bem-vindo. Eu hoje não tenho sticker, mas prometo que eu vou produzir mais stickers também. Mas assim, todo mundo é bem-vindo, quem quiser entrar, é só entrar ali, ó, slack.devbr.org. Só, o convite é gratuito, comunidade bem massa, assim, bem, bem receptiva. Todo mundo é bem-vindo, tá? Ficou alguma pergunta, alguma dúvida? Não? Fala. Sabe em relação ao Jetpack Compose, o quanto que ele aumenta no tempo de build? Não li sobre isso, eu acho que não muito, porque as libs que vão entrar no Compose, elas já vão estar dentro do plugin do Android já, na versão mais recente, então você pode... Você viu lá, androidx.ui.tudo lá, sabe? Então assim, você, obviamente deve ter um componente específico que você vai importar, né, no, dependendo do que você for usar, mas você precisa usar tudo. Mas assim, eu não li sobre isso, eu acredito que não. Porque eu acho que tudo isso tudo faz uma abstração bonita e organizada de coisas que a gente já faz hoje. Com XML, com Vue na mão, com Data Binding, com Anko. Pra mim, me parece muito com o Anko do Google. E o que é ótimo, porque é uma coisa que muita gente já usou e facilita bastante o desenvolvimento em certos aspectos. Esse lance de você poder gerar código. XML você consegue gerar XML. Até consegue, mas eu nunca vi isso funcionar no Android. Mas código você consegue, código Kotlin você consegue, código Java. O Dagger faz isso, né? O Dagger gera um monte de classes lá que você não mexe e ele magicamente faz seu app funcionar. Então isso pode ser aplicado para interface também. Que eu falei de exemplo, né? Se você fazer server-side rendering no Android, é uma realidade. Tanto que o Swift UI você pode fazer também isso também. Você pode fazer um modelo de Swift de UI, fazer um serialize lá com o Alamo Fire, ler esse JSON e montar sua tela. Pode. Então seu objeto lá, dentro do retrofit, pode ser um. Entendeu? Aquele Material Component, aquele app bar. Porque no fim você pode já fazer um deparado de JSON com ele. Entendeu? Então assim, é bem legal ver essas coisas já tipo, na nossa mão, assim, sabe? Isso é bacana. Bom, quem tiver pergunta, eu vou ficar até o fim do Meetup. Esses são meus contatos. Eu estou muito ativo no Twitter, geralmente. LinkedIn também, quem quiser adicionar no LinkedIn, tá legal. Fazer aquele esquema depois do LinkedIn aqui, né, para o pessoal se adicionar. O LinkedIn tem um negocinho legal. Quem quiser olhar no LinkedIn, que é aquele esquema de encontrar os amigos, né? É o happen do... É o happen profissional. Eu nem sei onde é mais, na real. Cadê? Onde é? É aqui no Find. Na pessoa, aí você clica no mais. Tem que ligar o produto. Sério, ele liga aqui. Tem que ligar pra você poder pegar a galera na região, né? Wagner Messias. Peraí. Vamos lá, vai dar certo aqui, hein? Um monte aqui, né? Onde é que é, mano? Não consegue, né? Onde é que é aqui? O Volt Action Boot aqui, ó. Cara, não tem não, mano. Você não tá sabendo. Ah, você tá aqui, ó, no meio. Aqui? É, vai. Ih, saiu. Achei que fosse aqui, ó. Aqui. Ah, aqui. Ah, foi. Aí. Volta lá. Aqui. Aí, foi. Find nearby. Aí, agora. Boa. Eita, geral, hein? Ó. Isso é da hora, tipo. Pessoas, botam find. Procurar próximo. Boa, todo mundo adicionado aí. Parabéns, coleguinhas. LinkedIn. Manda vaga. Gente, só fechar aqui, é isso. Obrigado, viu?